A novela Barriga de Aluguel foi um dos maiores sucessos dos anos 90. Um tema bem polêmico. Barriga de aluguel, isso mesmo. Será que Deus permite que uma mulher tenha o filho de outra? Será que a justiça determinaria que quem seria mãe? Bom, no meio de toda essa polêmica, vários famosos que marcaram nossa vida se foram. E eu vou te contar famosos que faleceram de barriga de aluguel. Então curte e comenta, Bloco Social começando. Oi gente, e aí, tudo bom com você? Se tá bom, curte esse vídeo para que outras pessoas também possam matar a saudade desse super novelão Barriga de Aluguel, que foi ao ar no início dos anos 90 e foi até 1991. Bom, deixa eu te contar rapidinho o enredo dessa novela. Ela se passa num período em que muita gente discutiu o assunto Barriga de Aluguel, Bebê de Proveta, e conta a história de Cássia Kiss, a Ana e também da Clara, a Cláudia Abreu. Bom, a Ana queria ser mãe e não podia ser. Bom, ela contratou a Clara para ser mãe do seu filho. Nessa história teve muita briga na justiça, teve muita polêmica, muita gente se envolveu e claro, nessa novela tinha vários atores que marcaram a nossa história, a história da TV brasileira em Barriga de Aluguel e em várias outras novelas. Tinha Mário Lago, tinha Beatriz Segal, tinha Ricardo Câmara, tinha muita gente jovem, Denise Fraga e Humberto Martins, bem novinhos, começando a vida artística. E claro, se Barriga de Aluguel marcou sua vida, minha vida e a vida de muita gente, vários atores que fizeram parte desse super novelão brasileiro já partiram e vão ficar sempre marcados em nossos corações. E aí, você sabe quem são os atores de Barriga de Aluguel que já faleceram, por quê e quando? Fica sabendo a partir de agora no seu Bloco Social. Vamos começar nossa homenagem por ela, Mary Daniel, que vivia a vovó Lula. Faleceu aos 100 anos em 2012. O Adriano Reis era o Dr. Barone. Ele fez várias novelas, Vale Tudo, Mutantes, 4x4. Faleceu aos 77 anos em 2011, vítima de um câncer. Claro, o Adriano vai deixar muita saudade. O Tacito Rocha era o Seu Garcês. Ele faleceu em 2011, aos 69 anos de idade. Fez Pátria Minha, fez muita novela. Anilza Leone era a Edith, amicíssima lá da Clara, de todo mundo da boate de Barriga de Aluguel. Ela faleceu aos 75 anos em 2009. Fez Belíssima, Porto dos Milagres, Selva de Pedra e muita novela boa, que claro, você lembra e eu lembro. Tinha também outros personagens, tinha Miss Penelope Brown, que era médica, vivida por Beatriz Segal. Beatriz Segal dispensa apresentações, faleceu em 2018, aos 98 anos de idade, viveu muito e viveu bem, marcou a minha história e também a história de muita gente nas telenovelas brasileiras. Tinha o Caio Junqueira, bem novinho, era o Tatal. Ele infelizmente faleceu em 2019, aos 45 anos. Fez o Mecanismo e ficou super famoso no filme Tropa de Elite. Quem lembra? Bom, infelizmente, o ator que passou pela Record, pela Globo, fez filme, faleceu vítima de um acidente. O ator Carlos Kroeber faleceu em 99, aos 67 anos. Ele deu vida ao Ramiro de Alencar. Ele também fez A Viagem, Pátria Minha e Sonho Meu na TV Globo e em outros canais brasileiros. O ator Chico
rico terneiro era super experiente. Viveu o Antônio em barriga de aluguel. Trabalhou também em Irmãos Coragem, Mulheres de Areia, Mandala e faleceu aos 67 anos em 2012. Tinha também a Daniela Pérez, que vivia a Clotilde, lá na boate de barriga de aluguel. Ela trabalhou na Manchete, fez poucas novelas. Muita gente lembra que ela faleceu aos 22 anos em 1992, quando gravava a novela de Corpo e Alma da TV Globo. Ela deixou muita saudade, era uma promessa. O ator Duda Ribeiro, que deu vida ao Rick, faleceu aos 45 anos, vítima de um câncer em 2016. Na Globo, ele fez Salve Jorge, Tapas e Beijos, Caminho das Índias. Leonardo Vilar é um dos maiores atores da história do Brasil. Ezequiel Ribeiro, ele faleceu aos 96 anos em 2020. Como esquecer o Leonardo em O Pagador de Promessas, Laços de Família e muitas outras. Francisco Milani deu vida a vários personagens em Barriga de Aluguel, entre eles o Chiquinho e o Ramon. O ator faleceu aos 68 anos em 2005, vítima de um câncer. Mas ele fez Riacho Doce, Selva de Pedras, Vamp, Amor e Rebeldes. Muita gente, claro, lembra do Francisco com muito carinho. Jonas Mello era o delegado José em Barriga de Aluguel. Ele faleceu aos 83 anos de causas naturais em novembro de 2020. Fez Flor do Caribe, Salve Jorge, O Astro e várias outras novelas brasileiras. O Jonas vai sim deixar saudade na TV brasileira. A Lady Francisco é uma daquelas atrizes que a gente gostaria de levar para casa. A Yara, a dona do apartamento onde Cláudia Abreu morava. Ela faleceu aos 84 anos em 2019 de causas naturais. Fez muita novela, fez Alma Gêmea, Duas Caras, Malhação e tantas outras. A Mariane Eberti vivia a Drica. Infelizmente faleceu muito jovem, aos 51 anos no ano 2000, vítima de um câncer. Ela fez Barriga de Aluguel, Sonho Meu, Você Decide e ficou marcada por dar vida a Drica em Barriga de Aluguel. Como esquecer? Amicíssima da Clô, da Daniela Pérez. O ator Ricardo Câmara vivia o Serginho. Ele faleceu também muito jovem, aos 38 anos de idade, em 26 de abril do ano 2002. Ele fez poucos trabalhos na TV. Foi nadador, foi atleta, foi modelo e foi ator. Faleceu muito jovem. A Sônia Guedes, a Ambrosina de Barriga de Aluguel, fez muitos trabalhos, principalmente é lembrada pelo seu trabalho em Chiquititas, mas deu vida a vários personagens na TV Globo. Faleceu aos 86 anos em 2019, vítima de um câncer, mas viveu por muito tempo na memória das telenovelas. E aí, qual personagem de Barriga de Aluguel te marcou? Que outra novela você também lembra e marcou sua vida? Deixa seu recado, curte, comenta, Bloco Social, Novelão. Tchau, tchau.